Eu vou mostrar as copas de Subway Surf. Vamos começar por esse que é o tradicional, todo mundo deve conhecer, né? Olha, vamos jogar aqui agora. E espera só porque tem uma coisa para pegar. Não, mas eu já comecei, tá? Vamos. Olha, se eu tiver pegando moeda, não é nem coin, não é nem coin. Então vocês concordam? E quem não sabe o que é coin é moeda em inglês. Acho que já falei isso. Mas ai, meu Deus, eu entrei de novo no Play Store. Como que eu entrei no Play Store? Ah, tá. Porque eu fiquei curiosa com esse Subway Surf aqui. Olha esse olho! Olha esse olho! Ai. Meu. Como que era um Candy Crush? Eu não sei, mas eu vou instalar aqui. Vamos entrar aqui e esperar carregar até o nome. Qual é o nome desse bagulho? É Subway Surf. Mas não dá nem pra ler. Tá, Subway Surf Match? Isso é algo familiar, mas acho que vocês não devem conhecer. Meu Deus, tá demorando muito pra... Ah, carregou. Deixa eu apertar nisso que tá mandando. Pronto. E não tá nem pra começar o jogo. Vamos apertar aqui. Meu Deus, que é isso? Eu nunca vi um negócio desse. Meu Deus, eu vou morrer. Isso não tem nada a ver com Subway Surf. Eu vou morrer de verdade. Vamos. Mas eu ganhei aqui. Agora vamos ver se eu consigo jogar de verdade. Eu acho que eu já vou passar pro próximo. Porque isso tá muito legal. Tá legal, vou te confiar. Legal do legal. Só tem bobê. Eu acho que eu vou sair. Foi isso, galera. Deixa o like, se inscreve. Eu quero bater 1 milhão de inscritos, então tchau!